E a turma do Fura-Fila? É inacreditável. Essa história da Fura-Fila. Olha, tem hora que Não realmente dá. eu sou um É. garantista, eu defendo, assim, eu sou garantista, todo mundo sabe, sou radicalmente contra a pena de morte, mas essa gente desafia a minha bondade essencial. Não, não mudei de ideia. Mas que desafia, desafia. Que desafia, desafia. Mas eu me mantenho firme ali. Defendo direitos até para vocês. Direito de ir em cana, inclusive. Vai. Começou em Manaus essa primeira denúncia de furafila, Reinaldo. E foi aqui na Band News FM. As médicas Gabriele Kirk Lins e Isabelle Kirk Lins foram vacinadas no primeiro dia da campanha. O problema é que elas foram contratadas, foram admitidas no serviço público um dia antes. Elas são de uma família rica lá em Manaus. Que é dona de hospitais e universidades particulares e alguns, inclusive, É. hospital de campanha que Trabalha na usaram. unidade básica de saúde que leva o sobrenome da família dela, na avenida que leva o sobrenome da família dela. Isso. Entendeu? Aí eu apareço lá com o sobrenome Silva, né? Não posso. Olha, eu tenho uma profunda vergonha de vocês. E teve fura-fila em Goiás também, é isso? Sim, na cidade de Pires do Rio, lá o secretário de saúde vacinou a mulher da vida dele, como ele chamou, que não é do grupo prioritário, não. Diante da pressão, Assis Silva Filho pediu demissão. Independentemente disso, ele é investigado pelo Ministério Público, MP apura se cometeu crimes de abuso de autoridade, prevaricação, além de improbidade Alguma administrativa. dúvida que cometeu? Não, meu amor, eu não posso viver sem você. Vem cá que eu vou roubar uma vacina para você. Meu Deus do céu. E a morte em janeiro, rapidamente, para encerrar. Os números pioraram, a gente está no dia 25 de janeiro e já superamos as mortes de dezembro, que tinha superado as mortes de novembro. Ou seja, pelo segundo mês consecutivo, o país registra um aumento no número de mortes pela Covid-19. É, a segunda onda, aquela de que se desconfiava que viria com o fim do ano treslocado, não. Tá aí. A ciência se encarrega de demonstrar que está certa. Olha aqui, queridos. Eu estou, obviamente, muito feliz de estar de volta, né? Porque essa conversa diária com vocês me faz bem. Esse é o meu trabalho. Esse é. Eu escolhi essa profissão porque acredito firmemente que o jornalismo tem uma tarefa a cumprir, né? E a tarefa do jornalismo é falar a verdade. Ah, mas a verdade varia muito. Não, é evidente, as pessoas têm pontos de vista distintos. Mas, como eu disse no início do programa, é preciso que se tome cuidado com a falsa opinião. A falsa opinião é aquela que se sustenta num fato que não existe. É aquela que se sustenta numa mentira. Né? Ô, Vale Bene, eu tinha me atrapalhado aqui com o cronômetro, me dá o tempo que falta. 2,5. 2,5. É aquela que se sustenta numa mentira. É aquela que se sustenta num engodo, numa conveniência política, num arranjo político. Em relação à doença, a única coisa certa que há a fazer é ouvir a voz da ciência que está lutando para salvar vidas e que está sendo bem-sucedida. Atenção, está sendo bem-sucedida, e isso é a coisa mais estupefacente, num período recorde. Até isso tem assustado um pouco as pessoas. Nunca houve uma vacina tão rápida, ainda bem. Olha o desastre que esse vírus é capaz de provocar no sistema de saúde. Vejam os nossos compatriotas morrendo sufocados no Amazonas. Vocês imaginem se o padrão Bolsonaro tivesse generalizado, isso estaria acontecendo agora no Brasil inteiro. Não haveria oxigênio para essas pessoas e para tantos doentes. É preciso que se compreenda que a vacina protege, antes de mais nada, o sistema de saúde do colapso. Porque com o sistema de saúde em colapso, a economia entra em colapso. Né? Nós encerramos com uma das mais belas músicas de Raul Seixas, para mim talvez a melhor, que é Ouro de Tolo, que surgiu em 73, que também tá no Krieg Rabandolo, e que saiu primeiro como compacto.
simples. Depois estourou. É isso aí. Solta, Oliveira. Adorei. Tchau.